Evolution RT42. Guarde bem o nome desta geladeira da Samsung, porque sem dúvidas é o melhor custo-benefício que temos hoje no mercado. Com 20 anos de garantia no compressor e design incrível em inox, esta duplex frost free inteligente é conectada e através do aplicativo SmartThings dá para monitorar o consumo energético, determinar o quanto quer pagar de energia em reais e comandar a distância, como neste exemplo. Você não está em casa, mas quer chegar e tomar aquela cervejinha trincando de gelada, poder diminuir a temperatura através do smartphone. Única geladeira com tecnologia PowerVolt, que a torna bivolt automática, ultra resistente a oscilações de energia e funciona entre 90 volts e 310 volts sem parar. Compartimento Optimal Fresh, onde alimentos como carnes se mantêm frescos como no dia em que comprou por até 10 dias sem precisar congelar. Possui 411 litros de espaço interno graças à tecnologia Space Max, onde as paredes são mais finas, oferecendo mais espaço sem aumentar as dimensões externas. Filtro anti-odor e o mais alto nível de economia na nova tabela do Inmetro são mais alguns dos motivos que faz desta geladeira imbatível.